Olá pessoal, tudo bom com vocês? Espero muito, com muito que sim. Comigo tá tudo indo, mas vai ficar bem, em nome de Jesus. Ontem eu postei lá na comunidade do YouTube, aqui né, do YouTube, que eu não postaria vídeo ontem, outro vídeo não ia dar para sair porque eu passei mal na hora que eu estava gravando o vídeo. Eu estava gravando o vídeo aqui para vocês e passei mal e precisei interromper o vídeo, mas vou botar esse mesmo vídeo, essa parte, que eu cheguei a gravar uma boa parte. Acho que tem uns 14 minutos que eu tinha gravado, até umas 2 horas da tarde. Eu vou botar ele aqui, que são as plantas, mostrando as plantas que eu trouxe dos hortos, do horto Hering, as plantas da Dona Zélia e outras coisas por aqui. Tá? Que eu tinha gravado já para vocês, estava gravando a Rosa Louca, a mutação de cor dela durante o dia. Para vocês é mostrar todo o processo. Nem consegui mostrar todo o processo, mas eu consegui mostrar 3 estágios dela, até ela chegar na coloração final dela, que é a rosa. Ela nasce branca, né? A rosa louca. No final do dia ela tá rosa. A intenção era mostrar ela todo o processo durante o dia inteiro, mas enfim, aconteceu. Gente, faz um tempinho já que eu venho me sentindo meio esquisita. Quando foi, de uns 3 dias para cá, eu tenho me sentindo mal. Eu tenho pressão alta, eu sou hipertensa, eu tomo remédio diariamente. E eu comecei, de uns 3 dias para cá, o remédio não estava baixando minha pressão. Eu tomo valsartana de 180, o remédio é forte. E ele não estava baixando minha pressão. E eu estava acordando mal e percebendo que durante de manhã, quando eu acordava, eu estava acordando muito inchado, o rosto muito inchado, sabe? Eu tinha percebido isso uns 3 dias já. Aí, durante o dia, me sentindo mal, um cansaço, falta de ar, e umas dores esquisitas, um formigamento. Mas não estava dando tanta atenção, porque é tanta coisa para fazer que a gente acaba passando assim, sabe? Achando que é cansaço físico, que era o que eu estava achando. Que era, apesar da viagem ter sido muito boa, é uma viagem cansativa, né? Que eu fiz no final de semana. Enfim. Aí passei os 3 dias, né? 3 dias foi ontem. Os 2 dias aí bem estranha mesmo. Dormi medindo a pressão tava alta, tomava medicação, a pressão não tava baixando muito. Quando foi ontem, eu acordei anteontem, uma dor de cabeça muito forte, uma dor de cabeça que não passava por nada. Remédio, café, porque às vezes são dor de cabeça, é falta de café. Tomo café, passa uma dor de cabeça. E nada passa na minha dor de cabeça. Mas uma dor de cabeça de enlouquecer mesmo. Dormi, aí tomei meu remédio de pressão, né? Normal que eu tomo antes de dormir, porque eu tomo. Geralmente as pessoas tomam um remédio de pressão pela manhã. O meu remédio eu tomo à noite, porque eu fiz aquele exame, o mapa, né? Você fica 24 horas com o aparelho medindo sua pressão e a minha pressão dá pico quando eu durmo. Minha pressão quando eu durmo ela vai a 18, chega até 20 às vezes. E foi o que apareceu no exame, né, que eu fiz. E aí por isso eu tomo remédio à noite, para não ter esses picos durante que eu durmo. Que o médico até falou para mim, oi, você é uma paciente que se não se cuidar, você vai morrer dormindo, hein? Ele até falou isso para mim. Aí eu ainda brinquei com ele, falei, ai que bom, dormindo é bom que não sofre. Enfim. Aí ontem eu acordei com uma dor de cabeça muito forte. Vocês vão ver, que eu vou botar o vídeo depois que eu fiz, depois de falar aqui com vocês, vou botar o vídeo que eu gravei ontem. Ontem que eu vim gravar aquele vídeo ontem, eu tava com a minha cabeça explodindo de dor. Eu quase não conseguia abrir os olhos para falar, mas tava explodindo de dor minha cabeça. Uma dor infernal. Aí começou. Aí enfim, aí acordei com essa dor de cabeça. Aí vim gravar, aí tinha que sair também, aí vim gravar pra vocês. E eu gravando o vídeo, uma dor, mas uma dor de cabeça foi só aumentando, só aumentando. Aí começou a me dar uma queimação no peito, sabe? Na região aqui do coração, começou a me dar uma queimação muito forte. E era uma queimação. Era uma ardência como as pontadas,
muito forte. Eu comecei a suar muito frio, as minhas mãos começaram a suar frio, meus pés, meu corpo começou a suar frio. E eu comecei a ficar dormente. Meu braço começou a ficar formigando e logo em seguida ficou dormente. Aí eu comecei a me sentir muita falta de ar, muita falta de ar. Eu estava até vendo o vídeo aqui antes de editar, eu já estava na hora que estava gravando, já falando pausadamente, com falta de ar. Eu comecei a sentir muita falta de ar e minha cabeça quase explodindo, aquela coisa de maluco. Aí eu estava aqui filmando, terminando de filmar, umas 2 horas da tarde, uma parte da Rosa louca, que ela estava mudando de cor, estava filmando e comecei a passar mal no horário que estava filmando essa Rosa. Até interrompi e comecei a passar mal, comecei a passar mal, começou a me dar muita vontade de vomitar, uma vontade de vomitar tremenda, uma dor na minha barriga. Eu não tinha comido nada que me fizesse mal, aí começou vontade de vomitar, uma dor aqui, um peso, sabe, aqui no ombro, uma dor, e a minha cabeça aqui tudo doía. Subiu uma dor aqui assim, ó, uma dor de enlouquecer, uma dor de endoidecer mesmo. E aí o meu braço, eu gelada, suando frio, e o meu braço formigando e dormente. Aí eu falei, gente, tô passando mal. Aí eu falei, vou medir minha pressão, vai ferir minha pressão, né? Porque eu tenho aparelho em casa, vai ferir minha pressão. Minha pressão, antes de eu dormir, no dia anterior, estava 21. Eu tinha medido minha pressão, estava 21, já estava muito alta. Era para eu ter ido ao médico à noite. Quando eu vi que minha pressão estava 21, era para eu ter ido ao médico. Eu não fui. Eu tomei o meu remédio de pressão e fui dormir. Aí acordei assim ontem. Aí comecei a passar mal. Aí minha mãe, eu não falo para minha mãe não ficar nervosa. Aí eu fui lá medir minha pressão tava 17. Eu falei, gente, minha pressão tá alta ainda. Eu tô passando. E aquele mal-estar, eu falei, eu tô sentindo alguma coisa que não é normal. Não é normal. E começou. Eu não conseguia reagir. Não conseguia. Eu só sentia dor. Uma dor na cabeça, dor no ombro, dor no estômago, uma dor na abdominal, não é no estômago, uma dor abdominal, vontade de vomitar. E esse suor frio, mão dormente. Eu falei, meu Deus, eu tô com algum problema. Aí eu falei, eu acho que eu tô infartando. Ah, eu não sou assim aquela pessoa que qualquer coisinha vai pro médico, sabe? Qualquer coisa, mas eu fiquei tão desesperada que eu falei assim, eu vou pro médico. E o hospital fica pertinho aqui da minha casa, ali ao Júnior, de carro é rapidinho. Aí eu subi, falei com minha mãe não ficar preocupada, falei, mãe, eu vou lá comprar água, porque precisava comprar água, né, para beber. Falei, vou lá comprar água. Aí falei com a minha sobrinha, que tá aqui, a Jamile. Aí falei com ela, Jamile, eu não tô me sentindo bem, eu vou lá no pronto-socorro, porque tem alguma coisa acontecendo comigo, não fala com minha mãe. E lá eu mando mensagem para você. Acho que eu tô falando baixo, né? Aumenta o volume aí, gente, se estiver baixo, porque a minha voz tá baixa mesmo. É, eu vou tentar até aumentar o volume do som do vídeo, mas não sei como é que vai ficar. Aí fui, aí cheguei no Leão Júnior. O hospital estava vazio, graças a Deus. Em 5 minutos eu fui atendida, fui super bem atendida. A médica foi super atenciosa. Falei com ela tudo que eu estava sentindo. Ela falou assim: Alessandra, você está infartando. Aí me bateu um desespero na hora, bateu um desespero. Aí minha pressão, eu tinha saído de casa, minha pressão estava 17, né? Quando eu aferi aqui em casa. Ah, mas aí eu aferi e vi que estava alta, tomei um remédio, o valsartano. Tomei meu valsartano e fui para o hospital. Eu já tinha tomado valsartano. Quando eu cheguei lá, minha pressão estava 20. Eu tinha tomado remédio, era para ela ter baixado, né? Ela não baixou, ela subiu mais. Cheguei lá, minha pressão estava 20. Ela falou: vamos fazer todos os seus sintomas é de infarto. Vamos fazer um eletrocardiograma agora. A médica saiu de lá, ela falou assim: eu vou pedir um eletrocardiograma. Aí ela prescreveu para me mandar para o ambulatório lá para fazer o exame, né? Ela falou assim: não, eu falei, melhor, eu mesma vou te levar, eu mesma vou fazer esse exame, gente. Foi muito atenciosa, sua médica. Aí ela me levou, fez o eletro, aí falou assim: eu vou repetir o exame de novo. Aí repetiu o exame, aí rapidinho, né? O eletrocardiograma é um exame que se faz muito rápido. Aí fez rapidinho e me indicou para outro médico, de lá do hospital. Aí ele já me atendeu e ela botou no papel lá: atendimento em até 10 minutos. Gente, foi 2 minutos para ser atendida. Ela falou: atendimento prioritário em até 10 minutos. 2 minutos ele me atendeu.
Ele já me chamou, foi muito rápido. Aí viu meus exames, me passou para a sala de medicação. Aí ele falou: vai lá fazer essa medicação. Aí eu falei com ele que eu já tinha tomado. Ele falou: não, vai lá fazer essa medicação. Aí eu tomei a medicação que ele mandou, tomei duas injeções a princípio, tomei duas injeções que era para essa dor, que até perguntei, era uma injeção para dor e foi duas injeções intramuscular. Uma era para dor e a outra era para dor muscular. Eu até falei, por que dor muscular? Porque se eu tô com meu problema é pressão alta, por que essa injeção de para dor muscular? Ela falou, porque o músculo é um coração. E essa região sua tá com dor, vai aliviar essa dor sua. Eu quase não falava. A minha voz tá baixa, né? Mas eu quase não tava falando de tanta dor. Tava falando baixo, pausadamente, um cansaço tremendo. Aí fui, tomei as injeções, tomei mais remédio de pressão. Ele passou captopril, tomei. Menina, eu tomei o remédio. E ele falou, aguarda um pouquinho. Tomei o remédio, comecei. Mas ele não falou que eu ia fazer mais nada, só falou isso, vai pra sala de medicação, toma essa medicação. Eu falei, bem, e lá geralmente é assim. A gente quando vai no pronto-socorro, né? A gente é atendido, eles fazem a medicação e a gente vai embora pra casa. Aí eu tinha ligado, minha sobrinha tinha ligado pro meu filho, avisado pra ele. Isso era umas 4 horas da tarde, mais ou menos. Aí meu filho saiu do trabalho e falou, mãe, tô indo pra ir pro hospital, pra tipo, ficar com você. Ele saiu do trabalho e foi pra lá pra ficar comigo. Aí como eu fiz a medicação, tomei o captopril que ele mandou, isso eu ia vir embora. Porque eu achei que era só isso, eu ia vir embora. Aí vim e fiquei lá sentada esperando o remédio da pressão fazer baixo, fazer o efeito, né? Que eu tinha que aferir a pressão de novo depois dessa medicação. Fazer efeito e vir para casa, esperando meu filho para poder vir para casa. Aí foi nesse momento aí que eu até mandei a mensagem, que eu vi que não ia dar tempo. Que eu tava lá, mas, olha só, gente, a cabeça da pessoa. Eu tava lá, mas preocupada em finalizar o vídeo pra vocês. Que eu tinha começado. Eu não gosto de começar uma coisa e não terminar. Aí mandei a mensagem lá no, aqui no, na comunidade. Aí, nesse momento que eu tava lá guardando meu filho, que tava quase chegando, aí me chamaram. Me chamaram. Aí eu falei, Alessandra, né? Falei, sou eu. Ela falou, eu falei assim, mas eu já fui medicada. Eu já tomei a medicação que o médico mandou. Ele falou, não, não é medicação não, você tem que fazer um outro exame. Eu falei, outro exame? Mas por que fazer outro exame? Ah, o médico pediu, deu alguma alteração no seu eletro. Aí, exame de sangue. Eu nem sabia que tinha exame de sangue, gente, para coisa de coração, não sabia. Eu falei, que exame de sangue? É curva. Você vai precisar fazer, aí esse exame geralmente você faz, espera o resultado, aí 4 horas depois faz novamente. Aí espera mais um pouco, mas 4 horas depois repete esses exames. São 4 vezes, 3 vezes, né, para fazer esse exame. Eu não sei, é curva, mas não é curva glicêmica, não. Porque existe a curva glicêmica, né, para ver diabetes. Essa curva a gente vê umas enzimas que tem umas fibras que a gente vê na nossa veia sanguínea, né, que tem a ver com o coração. Eu nem sabia que tinha esse exame, não. Aí fiz esse exame. Aí depois esperei o processo, né? Voltei para o médico de novo com os resultados. Aí ele falou para mim que eu tinha tido um infarto silencioso. Eu até, gente, aqui na descrição desse vídeo, você clica aqui em cima no mais, que eu vou deixar lá, o que que é um infarto silencioso, porque às vezes a pessoa infarta e não sabe que infartou. Pode ser tão grave quanto um infarto, né? Ou desenvolve, não tão grave quanto o fulminante, porque o infarto fulminante não dá tempo, né? Mas o infarto silencioso, ele pode se tornar uma coisa grave e levar até a morte mesmo. Foi o que o médico falou comigo. As pessoas não dão atenção porque são uns sintomas muito parecidos com sintomas de ansiedade. Aí as pessoas às vezes caem na mão de um médico que trata como se fosse, ah, só com uma crise de ansiedade. Na verdade você está infartando. E aí que complica a situação, né? Como eu falei já, eu dei muita sorte que caí na mão de bons médicos ontem. Aí ele falou, Alessandra, você teve um infarto silencioso. Geralmente esse tipo de infarto, ele começa a dar sinais uma semana, às vezes até 2 semanas antes, ele começa a dar sinais, mas a pessoa não presta atenção. A pessoa só percebe quando passa mal mesmo. Eu falei, eu particularmente tenho uns 3 dias que eu comecei a sentir essas coisas assim. Aí ele falou, ainda bem que você veio.
Aí a indicação dele foi. Ele falou: só que aqui é uma emergência. Seu caso não é caso de internação, né? Nada disso. Você vai precisar fazer outros exames. Então você tem que ir para o cardiologista para fazer um acompanhamento. Ele perguntou se eu ia. Eu falei: eu vou falar a verdade. Há 2 anos, né, que eu fui no cardiologista. Ele fez todos os exames e me diagnosticou como hipertensa. Tomo medicação diária, mas sinceramente, não voltei mais. Só tomo a medicação erradamente. Eu tinha que fazer pelo menos uma vez ao ano os exames, né? Repetir os exames e fazer outros exames também para ver como que tá. E não fiz, por descuido. Aí ele me encaminhou pro cardiologista, falou que eu tenho que ir fazer um acompanhamento direitinho, fazer, repetir uns exames lá que ele colocou lá, manda fazer uns exames, ele indicou uns exames, e para me levar tudo que ele escreveu lá pro médico e para me tratar, né? Tratar porque isso pode agravar e futuramente, né? Se não for vigiado, algo pior pode acontecer. Mas enfim. Aí cheguei em casa, gente, cheguei em casa, saí do carro, ainda fui terminar de filmar a Rosa Louca, consegui pegar ela rosa para mostrar para vocês, para finalizar esse total vídeo da Rosa Louca, que era o que eu queria fazer. Faz tempos, né? Porque a Claudinha tinha cortado ela, eu já tinha falado para vocês dela, a Claudinha cortou minha Rosa Louca, eu nunca tinha conseguido mostrar para vocês. Enfim, que eu vou fazer? Tô postando esse vídeo hoje, amanhã é sexta-feira. Não vou postar vídeo porque eu não vou gravar vídeo nenhum. Não vou gravar hoje, não vou gravar sexta, não vou gravar sábado, e nem domingo. Eu vou ficar de repouso. Ele mandou ficar de repouso. Não posso pegar peso, não posso me estressar. Eu vou ficar de repouso, vou ficar esses dias aí, aproveitar para colocar esses comentários em dia aqui, que tem muito comentário para ser respondido. Ainda tem nesse meu caminho a minha sobrinha que tá aqui comigo. Vocês vão ver que eu vou falar no vídeo que eu gravei ontem, né? Que ela tá quase ganhando neném e vai ficar aqui comigo. Então tô bem nessa turbulência aí. Mas vocês não vão ficar sem vídeo porque sábado e domingo eu vou postar o vídeo que eu fiz lá em Minas, na oficina da suculenta. E vou postar o vídeo que eu fiz lá no mercado municipal. No mercado municipal lá de Belo Horizonte. Vou postar esses dois vídeos para vocês. E ainda vai ficar faltando eu postar o vídeo lá de Ouro Preto, do passeio que a gente fez com o guia turístico lá de lá, nas igrejas. Porém, é um vídeo que é um tour que eu queria muito fazer, era um sonho de fazer esse tour lá, conhecer as igrejas. Como eu já falei para vocês, não sou católica. Mas eu amo as igrejas católicas, né? A estrutura, a arquitetura delas. E, gente, até uma amiga comentou: que bom que você não é preconceituosa, não, sendo católica, mostrando igreja. Gente, eu não tenho preconceito, já falei isso pra vocês aqui em outros vídeos. Eu não tenho preconceito com nada na minha vida. Eu sou uma pessoa limpa de preconceito, graças a Deus. Não tenho preconceito com raça, não tenho preconceito, nem gosto de usar essa palavra, raça. Não tenho preconceito com religião, não tenho preconceito com escolha sexual. Escolha sexual, acho que nem pode falar escolha sexual, né, gente? Porque eu acho que não é simplesmente uma escolha. A pessoa nasce assim. Tô falando por mim, tá? É o que eu acho, tá bom? Não tenho esse tipo de preconceito na minha vida. Graças a Deus, eu sou de alma leve em relação ao preconceito. Não tenho preconceito com nada e ninguém. Não mesmo. Graças a Deus. Eu só consegui ter alma limpa. Nesse sentido, eu tenho alma limpa. Porque nós não somos santos, né? Mas eu tenho alma limpa. Não tenho preconceito com nada. Eu sou indignada com qualquer pessoa preconceituosa. E já bati boca, tá? Por causa de preconceito com os outros na rua. Já bati boca. Vocês nem sabem, gente. Vocês me veem calma assim, mas quando subo nesta manca, pensa numa pessoa nervosa. Sou eu. Sou eu, tá? Vocês me veem calma assim, mas pensa que não é sempre assim, não. Essa calmaria toda, não. Se pisar no meu calo, eu sou nervosa demais. Demais da conta. Tenho até que me controlar. Quem me conhece na intimidade sabe. Enfim. Mas é isso.
passando para falar para vocês que eu vou fazer o tratamento. Tô bem. Hoje eu já averiguei minha pressão. Tá 14 por 9, tá boa. Amanhece bem, durante o dia eu vou acompanhando aí o andamento dela, prestando atenção nesses sintomas, que ele falou, ah, voltou tudo, você vem pro hospital de novo. E é isso. E eu vou deixar, gente, aqui para vocês, porque eu não sabia que existia um infarto silencioso. E é uma coisa que pode ser muito grave, te levar a óbito. Então eu vou deixar, clica aqui em cima no maisinho para você ler, que eu vou deixar na descrição do vídeo sobre infarto silencioso, os sintomas, tá? E você ficar atento aí, tá bom? Vou colocar agora aqui para vocês o vídeo que eu gravei ontem aqui, tá bom? Final de semana os vídeos lá que eu fiz o BH e segunda-feira estaremos de volta. Estaremos de volta na segunda, firmes e fortes, tá bom? Um beijo, gente. Muito obrigada pela força de vocês. Vocês nem sabem, mas de longe vocês me sustentam. Sustentam a continuar aqui, sabe? Me dão força de uma forma. Cada comentário que eu leio, eu falo, meu Deus, como que é bom, como é que pode, né? Pessoa de longe conseguir fazer uma transformação no seu dia com um comentário. Obrigada de coração. E tem os comentários também aqui, gente. Nem sempre tem comentários só positivos, não, mas eu acato assim tudo que me convém. O que eu acho que cabe para mim, eu faço, eu utilizo. Porque às vezes nem sempre, né? O comentário, ele é construtivo. Tem muito comentário que é destrutivo, né? Tem muitos comentários que são comentários de inveja. Mas a maioria, graças a Deus, não que eu não goste, não que eu não goste não, né? Não que eu não queira receber comentários negativos, porém construtivos. Se for negativo para o mal, fica para você. Se for um comentário malicioso, pode guardar para você. Mas se for um comentário que não seja positivo, mas seja construtivo, que vai mudar alguma coisa na minha vida, que vai melhorar algo em mim, pode falar, tá bom? Porque a gente está sempre aprendendo e ouvindo o que se aprende, né? Mente aberta. Um beijo no coração de vocês. Vamos lá, que eu vou mostrar o vídeo. Hoje, no final do vídeo, não vai ter beijinho, porque não tô com ânimo para gravar beijinho, tá bom? Não tô com aquela disposição, tá bom? Então é isso. Vou botar o videozinho aqui agora pra vocês. Gente, quero muito agradecer a vocês que assistiram os vídeos aí, né, que eu fiz lá em Minas, que eu fiz lá em Belo Horizonte, do nosso passeio, que eu fiz lá em Ouro Preto, meu Deus do céu. Que vídeo maravilhoso, que cidade maravilhosa, que imagem maravilhosa, vai ficar para minha memória, tudo que eu vivi lá. Tudo que eu vivi lá vai ficar para minha memória, gente. Felicidade, felicidade de verdade. Foi tão bom, tão bom, tão bom. Um sonho realizado. Um sonho que eu tinha há tanto tempo, tanto tempo. Fiquei tão feliz, tão feliz. Voltei de lá leve, leve, leve. Voltei muito bem. E no final de semana aí, eu botei para vocês o vídeo que eu tinha feito lá na Dona Zélia e no Horto Heringer, né? E vou mostrar hoje para vocês as plantas que eu trouxe de lá. Hoje também vou mostrar a planta de pertinho, aquelas ameucuca que eu trouxe lá de Belo Horizonte. Vou mostrar aqui para vocês de pertinho ela também. Tô bem contente e feliz. Vou mostrar algumas coisinhas aqui para vocês. Eu quero hoje plantar aqueles cactos que já estão aqui, porque senão daqui a pouco acontece alguma coisa, tá dando um reflexo aqui, né? E acabo perdendo, né, para ele não melar. Vou plantar ele, que eu não gosto de ficar com eles muito tempo assim, guardados na. Para serem replantados, não. Eu gosto logo de plantar. Para que ele venha para o substrato, né, adequado. E é isso. Quero muito agradecer a todos vocês que assistiram o vídeo. Muito obrigada, gratidão, gratidão pelos comentários. Estou com muitos comentários atrasados, porque. Devido, não só devido à viagem, né, gente? Vocês não sabem.
Mas vocês já viram que algumas pessoas de vocês aí já viram a minha sobrinha aqui, né? A Maria e a mãe dela, a Jamile, que tá grávida. A Jamile tá aqui em casa, vai fazer 2 semanas. Ela já fez 9 meses de gravidez. É, fez 9 meses, ela fez ontem. E ela tá aqui em casa porque ela vai passar o resguardo dela aqui, que eu vou cuidar dela quando ela ganhar neném. E ela veio pra cá. E eu tô numa correria danada, né? Ontem mesmo eu levei ela ao médico. É, já, a bolsa do neném já tá até no carro arrumada, pra caso ela entre trabalho de parto, eu leve ela pro hospital. É, arrumamos aqui alguma coisa, fui lá na casa dela buscar umas coisas pra ela, coisas do bebê, coisas dela, de Maria. É, arrumei aqui uma cama, montei uma cama na sala pra ela ficar, porque pra ela não ficar subindo, né, pros quartos, né, que é no segundo andar, porque recém-parida, né? Operada e ficar subindo e ficar lá em cima no quarto, ela vai acabar ficando sozinha porque a gente trabalha, tem as coisas para fazer aqui embaixo. E ela estando na sala, que é bem grande, né? Vocês já conhecem, tem espaço. E ela ficando aqui na sala, tem como eu estar fazendo alguma coisa e toda hora dar uma olhadinha nela. E é isso, tô ansiosa já pro nascimento da Alana. Ansiosa, mais uma sobrinha, agora minha sobrinha neta, né? Mais uma que vai nascer. Tô ansiosa, ansiosa. É, a Jamile, eu acho que eu já comentei aqui, é filha da minha irmã Aline, que morreu há muitos anos. Morreu há faz 15 anos. E a Jamile é filha dela. A Jamile também não tem pai, não tem mãe. A Jamile é novinha, tem 20 anos. E tem toda uma história, gente, uma história longa, mas não convém aqui. E estamos juntas. Tô com ela nesse momento, fazendo o papel de mãe pra ela no lugar da minha irmã. E vou cuidar dela assim como eu cuidaria da minha filha, se fosse ela que estivesse parindo. E é isso, gente. Vamos lá? É, vou filmar aqui pra vocês, vou mostrar as plantinhas. Quero plantar os meus cactos. Tudo dando certo. Hoje. É, o dia aqui tá fresquinho, choveu ontem um pouquinho, hoje tá fresquinho, tem tado muito calor, no calor tremendo aqui. Bora pro vídeo de hoje. Gratidão eterna a quem chegou novo no canal, seja muito bem-vindo. Para você que já está comigo, meu muito obrigada. Bora pro videozinho de hoje. Lá da Dona Zélia, gente, olha, tudo isso aqui foi ela quem me deu. É. Ela falou que vai tanta gente lá no horto dela, depois que eu fiz o vídeo lá. Aí eu separei essas plantas para eu trazer, eu ia pagar. Ela falou: não, você não vai pagar, não, você vai levar. Porque tem tanta gente aqui, tanta gente veio conhecer a loja, comprar plantinhas, depois que você gravou aqui. Foi muito bom para mim, graças a Deus. Aqui, ó, essa begônia que eu tinha comprado lá na outra vez, né? Mas ela. É, a minha morreu, porque eu trouxe numa época, era muito calor, né? Não aguentou o calor daqui. Aí eu trouxe outra dessa, que ela é muito linda. Outra dessa aqui também, que essa aqui também, aqui não foi à frente. Aí eu trouxe outra, ó, dessa aqui. Vocês viram lá no vídeo. Ela me deu também aquela mostarda, né? Que ela falou diferente. Gostosinha essa mostarda, vou colocar ela na horta. Gente, ela me deu um milano, ó. Na verdade, a Fabiana tinha me dado já um tempo atrás uma muda de um milano. Que inclusive eu fiquei sabendo até que veio foi de lá também, o da Fabiana. Ela trouxe, me deu um milano. Vocês sabem que o milano, ele fica com folhas até 1 metro de comprimento. Milano crisum, gente, maravilhoso, né? Isso aqui é lindo demais. Aquele croto, aquele coleus, ó. Ela me deu um dele também, desse aqui eu não tenho. As folhas dele são pequenininhas e ficam bem coloridas, tá? Ficam bem vermelhas. Porque ele tava ali na sombra. Ó, bem bonitinho, né? Esses vieram da Dona Zélia. Lá de Minas, essa jamelcuca aqui, ó. Essa aqui não é a jamelcuca variegata. Essa aqui é a jamelcuca, chama de chamaleão. Ah, não sei se pronuncia camaleão, mas escreve chamaleão.
Mas eu acho que a pronúncia é camaleão, tá? Ó. Ela é assim. Suas folhas, ó. Desse jeitinho aqui. É bem bonitinha, ó. Tá vendo? É diferente. Usa meu cuca bem bonita. E tá uma muda bonita. Essa aqui, como eu falei para quem não assistiu o vídeo, eu tinha entrado em contato há um mês passado, eu acho. É isso, tinha umas 3 semanas agora. Agora eu acho que já tem umas 3 semanas. Não sei bem ao certo. Entrado em contato pelo Instagram com um vendedor. E para saber de onde era, ele era de Belo Horizonte. Aí eu falei, poxa, podia ser de perto, né? Até tinha pensado em mandar entregar lá na casa da minha tia, que mora lá, perto de Belo Horizonte. Aí, quando surgiu essa oportunidade de eu ir para Belo Horizonte, eu entrei em contato com ele e falei, você tem ainda aí essa planta? Aí ele falou, tenho. Eu falei, tô indo para Belo Horizonte, vou pegar com você aí. E fui lá e trouxe essa belezinha de lá, ó. Muito bonitinha. Eu adorei essa plantinha, né? Então, vou mostrar para vocês agora o que veio lá do Horto Heringer. Ah, lá no carro ali, ó, tem até bolsa já de neném, ó, dentro do carro. Lá do Horto Heringer, gente, eu trouxe 4 dracenas. Não trouxe suculenta dessa vez. Trouxe 4 dracenas, ó, essa aqui. Tá grandinha, ó. Tá vendo? Trouxe pelo tamanho. Eu tenho dela, mas a minha é pequena. Trouxe essa aqui também, ó. Tá bem bonita, bem colorida. Ó. Veio duas dela. Trouxe essa. Que bem bonita, né? E trouxe essas duas orquídeas aqui, que agora tá sem flor, mas quem assistiu o vídeo viu a flor dessa orquídea. Trouxe essas duas orquídeas aqui também. Vou plantar, né? Cuidar. E tô cheia de coisas para plantar. Eu tenho que dar um tempinho de comprar planta, porque eu preciso dar conta do que eu tenho aqui. Ah, eu trouxe também de lá isso aqui, ó. Isso aqui é variegata, gente. É um crino. Ó. Isso aqui é variegata, tá vendo? Ó. Pra vocês, tem muita coisa, gente. Eu também lá no Horto Hering, gente, eu fui buscar isso aqui que já estava comprado há um tempo. Desde que eu fiz o vídeo lá no Horto Bilemarte, vocês lembram? Então, eu tinha ido buscar esse anturo que eu comprei lá. Vou fazer isso aqui para ver se poliniza. Às vezes isso aqui dá certo, dá semente quando a gente faz assim. Esse aqui é um anturo japonês. Olha o tamanho dessa flor. Ó, bem grande. Eu tinha comprado há tempo já, quando eu fiz o horto, o vídeo no Bilemarte, olha o tempo que tem. Só que aí eu comprei, não comprei no dia que eu fui. Eu cheguei em casa e fiquei pensando, falei, era pra eu ter comprado. Aí liguei pra ele e comprei. Fiz o Pix e pedi a Josimar pra pegar lá pra mim. Aí a Josimar pegou e ficou lá no horto. Falei, Josimar, você guarda ele pra mim, quando eu for aí eu pego. E tá aqui ele, gente, ó. E o grande, ó, vai dar para eu cortar para fazer mudas dele. Porque ele tá bem grandinho aqui. Vocês sabem que eu corto e faço a muda, né? Dá super certo. Depois eu vou mostrar para vocês, hoje nesse vídeo não. Mas eu vou mostrar para vocês os antúrios que eu cortei, lembra? Do Magnífico. Deu super certo. Vou mostrar para vocês depois o resultado deles. Ó, tinha gente ansiosa, tinha uma amiga aí, sempre perguntava dele. Falei, ainda não busquei, só vou buscar quando eu conseguir ir lá. Chegou o dia, tá aqui. Meu antúrio japonês, a flor dele é bem grande. Ó, bem grandona. Eu tava aqui, vim filmar pra vocês, estava olhando que tem um. As orquídeas continuam aqui, ainda nem coloquei aquelas na árvore que eu falei que ia botar, porque eu não tive tempo. E eu tô olhando aqui que uma flor aqui no chão, ó, da orquídea. Como que isso caiu? Acabei de ver que tem formiga carregadeira cortando as minhas orquídeas, acredito? Pode acreditar. Olha lá, ó. Olha aqui. Já vou pegar um granuladinho e colocar em volta dessa árvore para elas não subirem aqui. Elas estão cortando, gente.
Aqui, olha aqui, trabalhando, ó. Vou lá dar um jeitinho nisso. Vou pegar lá já já. Todas elas estão floridas, ó. Bem bonitas. Deixa eu mostrar pra vocês agora outra coisinha. Mais uma rosa deserto que abriu aqui, ó. Olha que linda essa vermelha. Linda demais. Ela que eu queria mostrar pra vocês. Muito linda, né? Linda demais mesmo. Abriu essa. E abriu essa aqui, ó. Muito linda. E a vagem tá aqui. Eu tenho que colocar alguma coisa nela pra quando ela abrir, não cair, né, as sementinhas. E eu vou pegar lá o meu substrato pra preparar lá pra plantar o meu cactozinho. Olha que bonito que tá esse dólar. Parei gato aqui. Lindo, né? Tá enorme, ó. Bem grandão. Outra coisa que começou a florescer foi essa plantinha aqui, que eu já não sei o nome dela, que eu trouxe lá do Horto Bilemarte, ó. Ela começou a florescer aqui. Bem bonitinha também. Uma gracinha. Essa tradescante aqui também tá com florzinha, ó. Essa aqui é bem riscadinha, ó. Gente, tudo isso aqui é pra plantar. Tudo isso aqui. Muita coisa pra plantar. E agora, a minha rosa louca tá com flor hoje. Hoje não, já abriu durante 3 vezes a semana. Mas eu não consegui mostrar pra vocês. Hoje eu tô filmando ela desde a hora que ela abriu. E vou filmar ela até o final do dia, que vai dar tempo de eu mostrar aqui pra vocês antes de eu editar esse vídeo, de postar ele. Porque eu quero mostrar o início dela. Quero mostrar durante o dia como que ela se comporta. E quero mostrar o final, como que ela fica. Vou mostrar todinho pra vocês sobre ela nesse vídeo aqui ainda. Tá? Acompanha aí, gente. A rosa louca. Aqui, gente, ó. São 9 horas da manhã. A rosa abriu. Essa semana ela abriu umas 4 rosas. Tem até aqui no chão, ó, caído, ó. Essa aqui ela já seca. Tem uma outra aqui também. Tava cheio aqui. Ficou bonito, só que a minha semana foi muito corrida hoje. Como eu já falei com vocês, né? Aí tá aqui, ó. 9 horas da manhã. E vou mostrando a vocês durante o dia como que ela vai se comportar aqui, o que que vai acontecer com ela, tá? Me acompanha aí que eu vou mostrando pra vocês. Aqui, gente, ó, são 2 horas agora da tarde, ó, já começou a mudar a cor, tá vendo? Ó, já começou a modificar, daqui a pouco ela vai estar completamente rosa. Ó. Eu vou pegar lá dentro agora um pincelzinho, vou tentar polinizar aqui para ver se ela dá semente. Gente, vocês viram aí a última hora que eu mostrei ela. Agora que já anoiteceu. Eu já devo ter conversado com vocês, mas no meio desse vídeo, quando eu tava filmando elas aqui, eu passei mal, eu fui pro hospital. Voltei agora à noite. Quando eu tava filmando para vocês, ela estava lá, ó. Eu precisei trazer ela aqui pra varanda pra poder mostrá-la aqui no claro pra vocês. Olha que linda que é essa rosa louca. Eu consegui mostrar pra vocês a tempo.